Estamos aqui então com a musa do Internacional, do Consulado de Taps, Larissa Garcia. Larissa, o que, que representa para ti representar o Internacional aqui em Taps? Boa noite. Nossa, para mim representa tudo. É um sonho para mim, sempre foi. E então, carregar essa faixa é uma honra para mim. Vou representar todos os colorados à altura do nosso Inter. Tu é uma colorada mesmo, de paixão, de ir a jogos, de torcer, de brigar, de chorar, ou simplesmente é simpatizante do Inter? Com certeza uma colorada de coração, imagina! Vou aos jogos, acompanho, Soube que tu é sócia do Inter, né? Sim, sou sócia, já faz mais de um ano que sou sócia do meu clube de coração. Pelo que o pessoal falou antes aqui, tu tens o sonho de concorrer à musa do Internacional para disputar, quem sabe, a musa do gauchão pelo Inter? Exatamente. Ano que vem, Taps vai estar em Porto Alegre. Vou representar a nossa cidade e vamos torcer, né, para que tudo dê certo. Com certeza, ano que vem eu vou estar lá representando. Boa sorte. Muito obrigada. I can feel my face when I...